Bom dia. Galera, vamos começar nossa aulinha aqui hoje. Nós vamos falar de geologia, estruturas geológicas. Opa! Muito bem. Galerinha, no meu Brasil, Baronil, sem mais delongas, vamos à nossa aula sobre estruturas geológicas, que a gente ama falar disso. Eu gostava menos, hoje eu gosto mais. Sei, vai se familiarizando com o assunto. Tem uns alunos do terceiro ano que falam que é muito fora da realidade. Não sei se é por isso que às vezes a gente tem um certo. Enfim. Vamos falar sobre as estruturas geológicas, né? Falar de estrutura geológica é falar do planeta Terra de maneira física. Então, falar um pouquinho da história geológica da Terra. Para dar uma contextualizada histórica do que a gente está falando, né? Então, a origem da Terra sempre foi um mistério, alvo de investigações científicas ao longo da história. Gregos da Antiguidade Clássica, como Heródoto, que estudando o delta do Rio Nilo, concluiu que o rio havia demorado milhares de anos para se formar. Aristóteles cogitou a existência de peixes terrestres para explicar a presença de fósseis. Esses peixes terrestres talvez fossem os anfíbios, né? Na Idade Média, muitos atribuíram os fósseis à primeira tentativa de Deus para a criação de vida na Terra. Seria os restos dessa tentativa de criação de vida na Terra. As teorias contemporâneas sobre o tempo geológico surgiram no século XX. E isso, galera, tem muito a ver com o processo de desintegração radioativa das rochas, que aí a gente vai conseguir compreender melhor o nosso tempo geológico, que é a base do estudo da geologia. A partir da concepção de tempo geológico, a gente vai conseguir determinar o período de formação de rochas do próprio planeta Terra, e isso só vai ser possível, só vai ser concretizado a partir do século XX, com o processo de desintegração radioativa das rochas. E a partir daí a gente consegue a datação das nossas eras geológicas. E o que é o tempo geológico? O tempo geológico é uma escala obtida a partir da datação relativa das rochas, seja pela observação das marcas dos eventos nelas registrados, seja pela ordem da superposição das camadas sedimentares. A gente vai falar das camadas sedimentares ou pelos fósseis que ela contém. Ou ainda pela datação absoluta das rochas por meio do cálculo da taxa de desintegração de um isótopo radioativo. Vocês estudando física. Pela datação radiométrica das rochas provenientes da Lua e dos meteoritos, obteve-se uma idade aproximada do planeta Terra em 4,5 bilhões de anos. E por que que a Lua tem a ver com isso, galera? Porque na teoria do surgimento da Terra, a gente tem a ideia de que em algum momento existia dois planetas numa órbita que se chocaram, né? Esses dois planetas, ao se chocar, parte desse material se fundiu à Terra e os restos desses detritos entraram em órbita, criaram uma órbita ao redor da Terra. Isso é redundante, porque se é uma órbita, é ao redor. Criaram uma órbita à Terra e formou-se a Lua, né? Então a Terra seria formada por um material semelhante ao da Lua por conta desse choque que houve entre esses dois planetas. Muito bem. Então, a partir do nosso tempo geológico e a partir do conhecimento de que a Terra ela foi surgindo e foi se desenvolvendo de maneira fragmentada, criou-se a nossa escala, as nossas eras geológicas, perdão.
As nossas eras geológicas são divididas em escalas temporais que vai marcar fenômenos importantes na formação e da origem da Terra, seja da origem geológica da rocha, seja da origem das origens biológicas, né, das vidas na Terra. E a gente tem um período chamado de período pré-cambriano, que vem a gente tem os eons, né, que é os eons da era pré-cambriana, porque vem antes do período cambriano, bem criativo o nome, pré-cambriano, que são divididos também em três outros eons, que são os eons proterozoicos, arquianos e hadiano. Esses eons, eles vão estar muito mais relacionados a um desenvolvimento geológico da Terra. E a última era do período pré-cambriano, que é a era proterozoica, que a gente vê aqui na tabelazinha aqui, é onde a gente tem o início das primeiras fontes de vida na Terra, que são as algas, as bactérias, enfim. A partir daí, a gente tem um desenvolvimento da biologia. A gente já tem já um período de geologia, não diria estabilizado, mas já com a possibilidade de ter vida na Terra. Então, a partir daí, a vida vai se desenvolvendo. Aí a gente tem as eras paleozoicas, mesozoicas e cenozoicas. Professor, precisa decorar isso tudo? Cara, decorar não sei. Mas você saber que uma está na frente da outra e o que que você tem de importante em uma em relação à outra, talvez seja mais ou menos importante, né? Por que que é tão importante saber disso? Porque você vai ter fenômenos como, por exemplo, fenômenos não, você vai ter, por exemplo, a gente vai estudar sobre recursos minerais, né? Os recursos minerais de origem sedimentares, eles vão surgir no período paleozoico. Os recursos minerais vão surgir nas eras, desculpa, carvão mineral, por exemplo, vai surgir na era paleozoica. O combustível vai surgir na era mesozoica. Por quê? Porque ela é feita de restos de vegetais, o outro de restos de vegetais com soma de animais. No período paleozoico, você não tinha, teoricamente, um volume grande de animais, tinha muito mais plantas, enfim. Então, essas ideias, de tempo, de escalas, vão ser importantes para a gente criar uma associação de conhecimento no futuro, né? Então, assim, eu costumo dividir o seguinte: paleozoico, eu sei que é o mais velho, por causa dos paleontólogos, que estuda coisas antigas. Eu estou falando do eon farenozoico. Talvez seja o eon mais importante que a gente tem. Os eons são essas escalas temporais grandes, com grandes acontecimentos, né? O período pré-cambriano, a gente pode dividir esses três eons, com hadiano, arquiano e proterozoico, como o período de formação geológica. E o período farenozoico, onde que a vida vai se desenvolver. Pronto, dividimos os eons, o período pré-cambriano e o eon farenozoico. No eon farenozoico, a gente pode dividir as três eras, que é o que é muito importante para a gente: paleozoico, mesozoico e cenozoico. Se a gente pegar de trás para frente, né, o paleozoico é onde que a gente vai ter o desenvolvimento principalmente das grandes florestas, né, das grandes. A gente vai ter uma disposição de carbono muito grande na Terra, vai ter o surgimento de grandes florestas por aí. Então, a partir dessas grandes florestas, a gente vai ter o desenvolvimento das nossas bacias sedimentares e de materiais como o carvão mineral. O período mesozoico, eu penso que é o meio, mesozoico está no meio e é justamente por isso mesmo, é onde que a gente tem os dinossauros, né? A gente tem os dinossauros e uma coisa bem importante do período mesozoico é a fragmentação da Pangeia. Foi no período mesozoico que a nossa Pangeia começa a se fragmentar. Então, o raciocínio é o seguinte: se a gente tem dinossauros em várias partes do mundo, significa que quando os dinossauros surgiram, a gente ainda tinha uma terra unida, né? A gente ainda tinha a terra unida, por isso que esses dinossauros passeou por todo o planeta Terra. Senão, você não ia ter grandes, imensos dinossauros em todas as partes do mundo. É uma forma de raciocinar e tentar ligar, fazer uma ligação nisso aí. A era Mesozoica é onde você tem o início dinossauro e o fim dos dinossauros. É onde você tem o início da fragmentação da Pangeia. Muito bem. O período Cenozoico, que é o mais recente,
Ele é dividido em terciário e quaternário, né? O quaternário é onde que a gente vai ter o surgimento do homem, né? Que a gente vai ter o maldito, oh, desculpa, o homem no nosso planetinha habitando nosso período. O período terciário, a gente tem o domínio dos mamíferos, desde os grandes mamíferos, né? A gente pega ali a fase da extinção dos dinossauros, depois a gente tem o surgimento de outros mamíferos após a extinção dos dinossauros, até que no período quaternário vai surgir o homem. Então, grava isso aí, Cenozoico, Mesozoico, Paleozoico, período quaternário é o período do homem. Muito bem, acho que dá para fazer essas associações aí. A questão geológica é importante associar os períodos em que minerais metálicos, por exemplo, vão surgir, onde eles vão surgir, e os materiais que são depositados em bacias sedimentares, os que são carboníferos e os que são metálicos, né? A gente vai fazer essa diferenciação mais no final aí. Muito bem, a gente está falando da formação da estrutura da Terra, do resfriamento da Terra, todos esses períodos é o desenvolvimento da Terra. A gente pode juntar esse conhecimento nosso das eras geológicas com o início do sistema solar também, dá para a gente associar esses dois conhecimentos, né? O sistema solar hoje, ele é formado por quatro, por oito planetas, né? São planetas rochosos e planetas gasosos. Os quatro primeiros são rochosos e os quatro últimos são gasosos. Por que que vai acontecer isso, galera? Porque o Sol, ele vai criar uma força centrífuga muito grande ao seu entorno. Então, os materiais mais leves, menos densos, tendem-se a afastar do Sol, né? Por causa da pressão que o Sol vai criar naquele ambiente ali, da força centrífuga que o Sol vai criar naquele ambiente ali. Ponto. O fato é que os planetas mais distantes são os gasosos, os mais leves são os gasosos e os mais densos são os rochosos, mais próximos do Sol. Esse é assunto para outra aula, quando for falar do sistema solar. O importante, por que que eu falei isso aí? Por causa da estrutura da Terra. Na estrutura da Terra, você tem um ponto gravitacional que é o nosso núcleo. A Terra, vocês devem lembrar, ela é dividida em camadas. E essas camadas, elas são divididas de acordo com o seu material que vai formar e o seu estado físico. Então, a gente pode dividir a Terra de duas formas, de acordo com suas características químicas ou de acordo com suas características físicas. Muito bem. De acordo com as características químicas da Terra, a gente pode dividir a Terra, com as características físicas, desculpa, a gente vai dividir a Terra da forma que está aqui. Muito bem. Baseado na densidade dos materiais. Então, os materiais mais densos, eles vão estar mais no interior da Terra por causa da força gravitacional que vai atrair todo mundo para dentro ali. E é por isso que a Terra é redonda. Não sei se vocês sabem disso, porque a força gravitacional está no núcleo, que tende a juntar todo mundo no núcleo e vai formar essa Terra arredondada. Muito bem. Então, a gente tem aqui o nosso núcleo, o núcleo interno e o núcleo externo. Teoricamente, o núcleo interno ele é sólido, né? O núcleo externo ele é mais denso que o manto, mas não seria sólido. Depois a gente tem o manto inferior e o manto superior. O manto superior, no caso do nosso, no nosso núcleo aqui, ele é formado de ferro e níquel, que são materiais mais densos. Depois a gente tem o manto inferior formado por silício e mais magnésio. A crosta terrestre seria formado predominantemente de alumínio e silício, certo? Por que que a gente tem que entender isso, galera? Porque lá na outra aula a gente vai estudar sobre as placas tectônicas e a gente vai ver que essa crosta terrestre ela é descontínua, ela é fragmentada, né? E essa fragmentação associado a esse material maleável que a gente tem aqui, mais o movimento convectivo que tem no interior da Terra, vai gerar uma pressão e vai gerar movimentos que vai dar origem ao tectonismo, que a gente também conhece como vulcanismo e terremotos, né? Que é os movimentos do interior da Terra que vai dar origem a esses fenômenos, vulcanismo e terremoto. Muito bem. Então a gente está falando, por enquanto, da estrutura da Terra, núcleo, manto e crosta. Núcleo interno, núcleo externo, manto inferior e manto superior e a crosta terrestre. A crosta terrestre vai se movimentar no em cima do manto superior. A gente vai estudando mais um pouquinho, vai criando um raciocínio sobre isso aí.
Vai dar certo. Então, associando a essas ideias geológicas, a gente tem os nossos ciclos da rocha, né? O que que é o ciclo da rocha? Tudo está associado, galera, a uma coisa só, né? A crosta terrestre, ela existe um dinamismo. Esse dinamismo vai dar origem às nossas rochas. Que rochas? Todas as rochas que a gente conhece, elas são classificadas de acordo com o material que é formado ou de acordo com a sua origem. A gente tem três tipos de rochas, certo? A gente tem as rochas chamadas de rochas magmáticas, que são as rochas primárias, certo? E a gente tem as nossas rochas metamórficas e rochas sedimentares. O que que é a rocha magmática? A rocha magmática é a rocha que vai resfriar, vai ser formada pelo resfriamento direto do magma. Aí a gente tem os nossos agentes erosivos e os agentes de decomposição das rochas, que vai dar origem a fragmentos rochosos que vão agregar e vão formar as nossas rochas sedimentares. Essas rochas sedimentares, elas podem estar em lugares, né, mais no interior da Terra, que vai sofrer com a pressão muito grande do próprio interior da Terra e com as altas temperaturas, e vão fundir, vão se transformar em outra rocha. Por que que elas vão se transformar? Porque a temperatura vai alterar o estado daquela rocha. E aí, a partir daí, essa rocha vai ser chamada de uma rocha metamórfica. Lembra da palavrinha metamórfica, que dá a ideia de transformação. Então, eu tenho a rocha metamórfica, é uma rocha transformada. Agora, veja só, essa rocha metamórfica, ela pode ser uma rocha de origem sedimentar, que é o esqueminha que está fazendo com vocês aqui, ó. A rocha sedimentar, ela pode virar uma rocha metamórfica, ou essa rocha metamórfica, ela pode ser inserida no interior da Terra de novo. A gente vai ver mais na frente que os movimentos da Terra vai criar um movimento chamado de subducção, que é quando uma placa entra debaixo da outra e empurra essas rochas aqui para o manto novamente. Quando essa rocha vai para o manto, ela vai fundir com o material magmático e vai derreter. Quando esse material é acendido à Terra de novo, ele vai acender e resfriar como uma rocha magmática novamente. Beleza? Então, a rocha metamórfica, ela pode ser uma rocha de origem sedimentar ou pode ser uma rocha plutônica, que é a mesma coisa de rocha magmática, né? Essa rocha plutônica, ela fica mais no interior da Terra, são rochas também chamadas de intrusivas, e elas podem se transformar em rochas metamórficas. Então, vamos pegar as três aqui, ó. Plutônicas, metamórficas e sedimentares. Plutônica, resfriou o magma, uma rocha plutônica. Resfriou o magma, virou uma rocha plutônica e sofreu alteração por causa da pressão do interior da Terra, por causa das temperaturas. Virou uma rocha magmática. Entrou para debaixo da Terra de novo, vira magma. Esse material plutônico sofre a ação dos agentes erosivos, do intemperismo químico, físico, biológico. Eles vão ser transportados pelo processo de erosão, vão ser depositados em bacias sedimentares, vão se solidificar e virar uma rocha sedimentar. Muito bem. Lembrando que as rochas metamórficas, quando elas são acendidas pelos movimentos de epirogênese, também pode sofrer com os agentes erosivos e também virar uma rocha sedimentar. Beleza? Então, basicamente, todas as rochas, elas podem, apesar, desculpa. Todas as rochas, elas vão ter a origem da rocha, todas as rochas do planeta Terra, foi o resfriamento do magma. Muito bem. Mas esse magma, ele vai sofrer agentes de intemperismos e de agentes erosivos e vai virar uma rocha sedimentar. Ou vai sofrer com a pressão do interior da Terra e virar uma rocha magmática e vai criar um ciclo chamado ciclo das rochas. É meio confuso, mas eu acho que vocês conseguem entender, certo? Depois a gente vai estudar sobre, dessa aula, eu vou tentar falar sobre estruturas geológicas, sobre o relevo brasileiro e depois sobre os agentes de intemperismo, né? Os agentes químicos, físicos, biológicos que vão influenciar na transformação do relevo. Lembrei da palavra que fugiu aqui no momento. Fugiu por um segundo a palavra da minha cabeça. Muito bem. Então, vamos dar seguimento aqui.
tipos de estruturas geológicas, né? O planeta Terra, ele vai ter basicamente três tipos de estruturas geológicas pré-definidas, certo? Não são tipos de relevo, não são tipos de rocha, são a estrutura geológica que vai definir, vai caracterizar aquele maciço de uma determinada região. Quais são esses tipos de estruturas que a gente tem? Os escudos cristalinos, as bacias sedimentares e os dobramentos modernos, certo? Os mais antigos são os escudos cristalinos. Depois a gente tem as bacias sedimentares, que são formadas pela deteriorização dos escudos, né, por causa dos agentes internos e externos. E depois a gente vai ter os mais recentes, que são os dobramentos modernos, que eles vão surgir, vão estar localizados em áreas de tectonismo ativo, em áreas de choque entre placas tectônicas. Então vamos lá. Quem são os escudos cristalinos? Os escudos cristalinos podem estar divididos em plataformas ou em crátons, né? A gente vai ver o que que é isso aí. A formação é no período pré-cambriano, lá no primeiro éon que vocês estudaram, né? Nos primeiros três éons, antes do período cambriano, por isso que chama pré-cambriano, eu acho isso ótimo. E é o mais antigo, né? É antigo pra caramba. Vamos apresentar a forma de relevo desgastado, porque é antigo. É onde que eu vou ter os meus depósitos de minerais metálicos: ouro, cobre, ferro, manganês, entre outros. Grava isso, galera. Escudos cristalinos, depósitos de minerais metálicos. Isso vocês têm que gravar, beleza? Aqui eu tenho um exemplo de plataforma e de crátons, né? Eu falei aqui que pode ser plataforma ou pode ser cráton. Aqui eu tenho o Brasil. Lembra que a gente estudou a hidrografia brasileira e eu falei dos centros dispersivos de água do Brasil e eu falei dos planaltos brasileiros e dos planaltos das Guianas. O que que é o planalto brasileiro? O que que eu tenho no planalto brasileiro? Quando eu olho para a Chapada dos Guimarães, por exemplo, no interior do Brasil, ali na região do Planalto Central, eu vejo aquele maciço rochoso na Chapada dos Guimarães, né? Foi Veadeiros Guimarães que eu falei, Guimarães. Quando eu olho para aquilo ali, eu enxergo o maciço rochoso. Aquilo ali é um cráton, é a rocha, um escudo cristalino, certo? Esse escudo cristalino, ele vai rebaixar na altura da planície da Amazônia, certo? Eu vou ter um abaixamento desse escudo cristalino, eu vou formar uma plataforma, certo? Uma plataforma, e lá no escudo das Guianas, ele vai soerguer novamente, certo? Então eu tenho dois crátons, certo? Um ao sul da Amazônia, que é na região do centro brasileiro, ali no Planalto Central do Brasil, e o escudo das Guianas. E eu vou ter uma plataforma. Essa plataforma, chamada de plataforma intracratônica, porque está entre dois crátons, elas vão receber sedimentos. Sedimentos desses dois crátons e sedimentos também transportados pela minha região hidrográfica ali, pelas minhas bacias hidrográficas ali. E vai criar uma bacia sedimentar. Essa bacia sedimentar, galera, ela não vai estar em cima da minha. Deixa eu voltar aqui para vocês entenderem. Ela não vai estar em cima do meu manto superior. Ela vai estar em cima da minha crosta terrestre, numa camada mais fina, né? No meu escudo cristalino, com a camadinha mais fina, eu vou ter o depósito da minha bacia sedimentar. Então, eu vou ter a bacia sedimentar da Amazônia aí. Muito bem. Então, eu tenho os escudos cristalinos, eu tenho o escudo da Guiana e eu tenho o escudo sul-amazônico, falando do escudo cristalino do Brasil. Eu vou ter outros escudos cristalinos no Brasil, que quando eu falar dos escudos brasileiros, da formação geológica do Brasil, a gente vai entender. A gente está só tentando entender o que que é cada um desses, né? As bacias sedimentares, elas vão ser mais recentes, são super novinhas, jovenzinhas. Eu diria tão jovem assim, não. O jovenzinho é os dobramentos modernos. Essa aqui é uma senhora já mais madura, né? De 542 milhões de anos. Isso aí mesmo. As bacias sedimentares, elas vão ser os lugares onde que vai. Imagina uma bacia, né? Uma bacia que vai receber detritos
de outras áreas provenientes de quê? Do intemperismo, da erosão, da deposição desses materiais, né? Então, as bacias sedimentares vão ser a área que vão receber esses detritos. É aí que eu vou ter os meus minerais carboníferos formados na minha era paleozoica, né? A minha era paleozoica, deixa eu voltar aqui atrás aqui, chamado de, opa, passou, chamado de período carbonífero. Por que carbonífero? Porque eu tenho uma grande disposição de carbono e aonde que eu tenho as minhas grandes florestas no planeta, né? Carbono vai fazer com que as plantas tenham mais folhas, então vai dispor de materiais orgânicos, de materiais vegetais orgânicos para as minhas bacias sedimentares. Muito bem. No primeiro momento, eu não tenho a formação, por exemplo, de recursos fósseis. Por quê? Porque eu não tenho animais, eu não tenho petróleo formando nesse período paleozoico, porque eu não tenho animais para reagir com esses materiais orgânicos vegetais aí, né? Eu tenho um potencial para a formação de águas subterrâneas. Por quê, galera? Porque nas minhas bacias sedimentares eu vou ter a formação de rochas sedimentares. E uma das rochas sedimentares é o calcário, né? O calcário é uma rocha sedimentar, que é uma rocha porosa, uma rocha solúvel. Que essa menina me perguntou, eu esqueci o nome dela ontem, sobre isso. Então, nas bacias sedimentares, nas regiões de formação sedimentar, eu vou ter a formação de cavernas, por exemplo, né? É onde eu vou ter a maior propensão de formação de cavernas por causa da rocha de calcário. As camadas das bacias sedimentares vão me indicar o histórico geológico daquele lugar. Por quê? Eu tenho aí um esquemazinho aí. Eu tenho a deposição de sedimentos, por exemplo, nas regiões dos oceanos, né? Nos litorais oceânicos, eu tenho a deposição de sedimentos. Os acúmulos desses sedimentos vão formar camadas, certo? Que depois de alguns poucos milhões de anos, eu vou ter a litificação e a formação de rochas em camadas. Então, quando as pessoas falam assim, por exemplo, em determinada área que hoje é muito seco, porque dentro daquela região, regiões do sertão, se eu não estiver enganado, eu tenho rochas sedimentares formadas em camadas ali. Então, ali eu tenho a ideia de que houve a deposição de sedimentos por camadas, e que essa deposição foi feita por uma quantidade de água muito grande. Por que que eu sei que foi por quantidade de água muito grande e não foi um rio, por exemplo? Por causa da dimensão daquilo ali e pela organização das camadas. Uma outra coisa que eu sei também, pela organização das minhas camadas e pelo formato das minhas camadas, é sobre o meu movimento tectônico. Território, né? No Brasil, por exemplo, as camadas sedimentares da Amazônia vai indicar que eu tenho geólogos, né? Não houve geológicos no relevo, né? Não houve grandes dobraduras nesse relevo que indique grande de levantamento da base geológica. E as minhas bacias sedimentares, elas podem estar em áreas de planaltos, né? Como assim, professor? Eu posso não ter uma região, de plataforma, igual eu tenho aqui, mas os sedimentos em cima da região de planalto, chamado de bacia de sedimentar de compartimento. Pessoal, que parte da aula que eu parei?
Acho que agora vai. É, essa legião tá brincando comigo aí. E eu estendo a aula de amanhã um pouco mais, tá bom? Fica avisado que se cair de novo eu não vou voltar, não, porque a internet tá muito instável. Eu expliquei 3 vezes já. Aí tá falando que tá instável de novo. Se cair, aí a gente continua amanhã numa aula mais longa. Vou tentar chegar, pelo menos no Brasil, aqui, explicar os dobramentos modernos. Muito bem, então as bacias sedimentares aqui, nesse caso aqui, por exemplo, de São Paulo, onde eu tenho uma bacia sedimentar numa área de planalto. Muito bem, dá para vocês entenderem isso aqui. E os dobramentos modernos, que é a nossa mocinha mais nova, né? Falando de relevo. Ô, oh, caramba, falar, vou tentar também. De relevo, é a nossa moça mais nova, são as nossas. Os nossos dobramentos modernos. Os dobramentos modernos é na era Cenozoica. Eles vão ser formados pelas ações das forças tectônicas. É onde a gente tem as nossas formações das cordilheiras. As principais é a do Himalaia e a Cordilheira dos Andes. Eu tenho os Alpes também lá no sul da Europa. São áreas de instabilidade tectônica, ou seja, são áreas onde que é comum movimentos tectônicos. Essas áreas estão associadas a terremotos, a um processo de vulcanismo, né? Então, a gente tem as áreas aqui dos crátons, das regiões cratônicas. A gente tem o Brasil aqui, essa região aqui do Sudeste, Nordeste brasileiro, que eu vou explicar, né, agora na próxima aula, né, direitinho sobre as estruturas geológicas do Brasil. Eu tenho esses maciços cratônicos na região central da África e muitas bacias sedimentares, né? As bacias sedimentares são associadas a um relevo de planície, tranquilo? Muito bem. E as minhas áreas de dobramentos modernos, aqui eu tenho a Cordilheira do Himalaia, aqui eu tenho a Cordilheira dos Andes, aqui eu tenho o Monte Kilimanjaro na África, eu tenho os Alpes aqui, que são pontinhos marcados aqui nos Pirineus, Oriente Médio, que tem na Ásia aqui. Aqui eu tenho. A Dinamarca, eu esqueci o nome disso aqui. Eu ia falar que eram os montes escandinavos. Escandinavo aqui. Enfim, aqui eu tenho as Montanhas Rochosas, Serra Madre Oriental, na América Central e a Cordilheira dos Andes. Assim, obviamente, a Cordilheira dos Andes e o Cordilheira do Himalaia são as cordilheiras de maiores expressões que a gente vai ouvir falar.
Só que uma coisa importantíssima que a gente vai ouvir falar, que tem a ver com os dobramentos modernos, é essa região que forma aqui e pega aqui, certo? Que a gente vai chamar de Círculo de Fogo do Pacífico, que é uma área onde a gente tem uma grande instabilidade geológica, que é muito comum o acontecimento de terremotos, de vulcanismo, de atividades vulcânicas, certo? Então, essas bases geológicas são chamadas de dobramentos modernos que ainda estão em intensa movimentação, certo? A gente vai ver ainda muitos acontecimentos de terremoto, certamente muitos acontecimentos de terremoto nessas regiões de dobramentos modernos. Muito bem. Que hora que agora? Dá para a gente falar mais um pouquinho. Aí eu tenho as bases geológicas do território brasileiro. Né? Tem uns escudos cristalinos aqui no Brasil como destaque. Vamos lá, vamos entender o mapazinho primeiro aqui. Eu tenho as minhas bacias sedimentares mais recentes, a da Amazônia, muito influenciada pelo transporte de sedimentos da bacia hidrográfica. Né? Vocês percebem que o mapa da bacia sedimentar ela vai acompanhar o curso das bacias amazônicas, da bacia hidrográfica amazônica, dos rios. Eu tenho influência da região litorânea por causa em razão da deposição dos sedimentos do oceano, certo? Então, são regiões sedimentares mais recentes. Eu tenho aqui as minhas erupções basálticas, que é também chamado de derramamento basáltico no período Triássico, e é muito importante vocês entenderem isso aqui, porque é esse derramamento aqui que vai dar origem à terra roxa nessa região do Sudeste brasileiro, que é uma terra muito produtiva, certo? E eu tenho as regiões sedimentares mais antigas, os períodos paleozóicos e mesozóicos. Muito bem. E disso, na parte mais escura aqui, eu voltei os meus escudos cristalinos, formados no período pré-cambriano, certo? Esses escudos cristalinos, alguns formam plataformas, nessas regiões aqui, por exemplo, eles vão formar plataformas, aqui na Depressão Sertaneja também, certo? E outros vão formar nossas áreas mais montanhosas, nossas áreas mais de planaltos, né? As áreas mais montanhosas aqui na região de Minas Gerais, por exemplo, nessa área do Planalto Central aqui, na área das Guianas, nas Guianas, né? Guiana, isso aí. Nas áreas das Guianas aqui, vão formar áreas de relevo um pouco mais elevadas. Percebe-se que no Brasil a gente não vai ter a presença dos dobramentos modernos. A gente vai ter uma base geológica formada principalmente por escudos cristalinos e bacias sedimentares. Beleza? Dá pra gente falar nessa aula aqui já. Dá pra gente matar isso aqui nessa aula aqui. Depois a gente fala de. Muito bem. Então, os nossos recursos minerais. Os recursos minerais não metálicos, eles vão ser encontrados nos escudos. Desculpa, os recursos minerais metálicos, né? São encontrados nos escudos cristalinos, enquanto os não metálicos e os energéticos são encontrados nas nossas bacias sedimentares. Então, associa isso, galera. Recurso mineral metálico, mineral não metálico e energético, bacias sedimentares, seja carbonífero, seja de os nossos petróleos, né? Os combustíveis, o gás natural, certo? Esses combustíveis fósseis, o carvão mineral, eles vão ser sempre hidrocarbonetos. Essa é a palavra que eu ia lembrar. Os hidrocarbonetos que formam o petróleo, eles vão ser encontrados dois formados em períodos diferentes. O carvão mineral é formado no período paleozoico por causa da vegetação em abundância e os hidrocarbonetos dos animais, né? Por causa da degradação dos animais que vão se associar com o carbono e formar os hidrocarbonetos, muito bem, que é o petróleo. E os recursos minerais metálicos
vão ser encontrados nos escudos cristalinos. É isso que eu já falei, bacias sedimentares. As bacias sedimentares no Brasil principal, a região da floresta, é região do Paraíba, a gente tem um depósito e na bacia do Paraná. Vale destacar as nossas reservas aqui de carvão mineral, que não são muitas e não são carvões minerais de qualidade. A gente falou isso quando falou de energia, mas os depósitos nossos de carvão mineral estão na região sul do Brasil. Se a gente for associar as regiões de minerais metálicos, a gente vai ver que na região do Pará é mais claro isso, né? A gente tem ferro, por exemplo, aqui, ó, mineral metálico. Mais relevância e mais fácil de identificar no mapa. Ferro e ouro, na região do Pará, aqui na região de Carajás, no Pará, na região de Minas Gerais, quadrilátero, ferrífero, tudo em escudos cristalinos. E depois a gente tem os combustíveis fósseis, né, que eu falei, formado na era Paleozoico. Os tipos de carvão, de carbono na formação, no seu próprio material. A gente tem quatro tipos: a tufa, o lignito, encontra no Brasil, principalmente a tufa e o lignito. É pouquíssimo encontrado a rúlia, na região de São Paulo. É, o lixo de carvão mineral envolvido com sua substância oleosa. E essa substância oleosa, ela contribui para que esse carvão seja mais inflamável, que ele pegue fogo com mais facilidade, com mais intensidade. Absorve praticamente, inclusive filtros de irrigação. Eu acho que eu caí de novo. Galera, voltei. Vou falar no finalzinho aqui, que alguém vai me derrubar daqui a pouquinho. Julinho, apresentar, não vou demorar. Tá acabando já. Cadê? Aqui, reservas. Muito bem. Depois eu tenho um petróleo. O petróleo vai ser formado no período Cretáceo, mais recente. Já falei que é uma composição mais complexa, com resíduos animais e vegetais, que reagem com o meio e se transforma nos nossos hidrocarbonetos, né? Não sei se vocês conhecem o petróleo, eu acho que em física vocês estudam isso mais, talvez em química. O petróleo é um material muito denso que, a partir do petróleo, você tira produtos como a gasolina, o óleo continentais e oceânicas. Ah, isso é um ponto importante de se pontuar. É um ponto importante de se pontuar. O carvão mineral, ele vai ser só encontrado em áreas oceânicas, enquanto o petróleo pode ser encontrado em áreas, desculpa, áreas continentais. Putz, o carvão vai ser encontrado só em áreas continentais, enquanto o petróleo pode ser encontrado em áreas oceânicas ou continentais. Eles podem estar disponível em três estados: líquido, sólido ou gasoso. Nos Estados Unidos, por exemplo, encontra-se o petróleo no estado sólido, né? Tipo uma rocha que eles conseguem extrair materiais energéticos daquela rocha. E o estado líquido é o que a gente conhece, e o estado gasoso é o gás natural. Vai ser sempre disponível também em bacias sedimentares. No caso do Brasil, as nossas maiores reservas de petróleo estão nas áreas oceânicas, né? Que é o nosso pré-sal, que a gente já falou quando falou de energia. Beleza? Então, assim, o mais importante dentro dessa questão geológica de recursos minerais é a gente associar escudos cristalinos com minerais metálicos e bacias sedimentares
como minerais não metálicos e minerais de combustível, né, que vão formar teorias de utilização como combustível, seja para queima direta, seja para, enfim. Muito bem. Acho que é só isso que a gente tinha que falar. Galera, vocês me perdoem pela internet, eu já briguei já com meio mundo para tentar resolver isso. Espero que vocês tenham compreendido. Na próxima aula a gente vai continuar falando sobre geologia aí, de maneira mais específica, sobre o território, de maneira continuada sobre o território brasileiro. Bacana? Se tiver alguma dúvida, é só trazer para a próxima aula que a gente está aqui para saná-la. Beijos e abraços, fiquem com Deus e até a próxima aula.